Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson HS01. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos abordar um problema comum. Se o teu Dyson HS01 faz um barulho estranho, isso pode ser um sinal de que algo não está a funcionar corretamente. Este ruído pode ser causado por um bloqueio no motor ou um desgaste nos componentes internos. Se não resolveres o problema a tempo, pode levar a danos mais graves que exigirão reparações mais dispendiosas. Para realizar esta reparação, precisas de algumas ferramentas básicas, uma chave de fenda, um multímetro para verificar a eletricidade e, se disponível, um aspirador de pó para limpar as peças. Primeiro, vamos abrir o teu Dyson HS01 com segurança. Certifica-te de desligar o aparelho e remover a bateria, se aplicável. Usa a chave de fenda para retirar os parafusos que fixam a parte superior. Faz isto com cuidado e guarda os parafusos num lugar seguro para não os perderes. Uma vez aberta a carcaça, procura o motor e verifica se há algum bloqueio ou se a ventoinha está a tocar em algo. Muitas vezes, o barulho vem de um objeto preso que impede o motor de funcionar suavemente. Se encontrares um bloqueio, remove-o com as mãos ou com a ajuda do aspirador de pó. Se o motor parecer danificado, será necessário substituir a peça. Para extrair o motor, desliga todos os cabos cuidadosamente, lembrando-te de anotar onde cada um vai. Depois, retira os parafusos que o fixam. Ao fazer isto, aplica uma força moderada para não danificar os componentes adjacentes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após retirar o motor, substitui-o por um novo, fixando-o com os parafusos que removeste antes. Liga novamente os cabos nos respectivos lugares e assegura-te de que estão bem conectados. Para fechar o aparelho, coloca a parte superior de volta e aperta todos os parafusos. Por fim, antes de testar, dá uma olhadela para garantir que não deixaste nada solto. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer limpezas regulares no teu Dyson HS01 e verificar se há bloqueios frequentemente. Assim, mantens o teu equipamento em bom estado. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.